fudido, meu parceiro. Não, brincou com a pessoa errada. Não vai dar, não. Que não vai dar? Não vai dar essa porra!
Pergunta, eu pergunto. Quando eu falo isso, eu sou louco? Eu sou louco? Não, eu sou louco. Eu tô louco? Não, eu não tô louco. Eu não tô louco. Glória a Deus. Glória a Deus.